Olá, gente. Nós estamos saindo para dar uma caminhadinha aqui no final da cidade, Conceição da Aparecida. Estou aqui com a minha filha e os netos. E o Cícero tá ali conversando com os irmãos da nossa igreja. Eles moram ali naquela casa amarela. E a hora que ele voltar, ele vai nos seguir, logicamente. É, e o cachorrinho tá seguindo a gente. Vamos pra frente, Dani, não volta pra trás, não. E as crianças estão ali se divertindo com um cachorrinho magro que encontraram aqui na jogada aqui, ó. Abandonadinho. Olha lá que judiação. Vamos? Vamos, senão vocês vão pisar no cocô. Vamos? Segue a jornada. Vamos. Vem, Dorizinho, vamos. Tá muito pesado essa sacola, Cássia. Você tá torta? Você tá torta? Eu tô com dor aqui, ó. Desde onde eu tô com dor aqui, ó? A bolsa tá pesada também. Dá pra Dani levar na bicicleta? Eu dei melzinho pra eles. Aqui tinha um monte na época. Um monte. É, tá vindo cá. Fica aí, é só que cai no cantinho. Miguel e Helena, fica no cantinho. Se vir outra pessoa, vai pra outra pessoa. Ó, chefe, vamos arrematar esse cachorro pra lá. Vai embora. Vai embora. Vai embora, volta sua casinha lá. Volta. Vai embora. Vai embora. Vai, vamos seguir, que é que vocês ficam passando a mão aí, ele segue. Vamos. Vai, Miguel, vai, Miguel. Larga o cachorro. Você fica aqui, tá bom? Fica aí. Miguel, não vai, Miguel. Fica aqui. Vai, Miguel, vai. Anda, Miguel. Rompe. É o que menos pode, mas é o que mais ama cachorro. Olha lá, não adiantou, não. É, pra ele é festa também. É. Tá. Ó o carro, Dani. Não quero gritar, mas vou ter que gritar. Ó o carro! Daniela! A Daniela volta pra trás. Tomara, viu? E o cachorro também volta, bobinho. Vai pra calçada. Elisa, vai cá. Ô, Elisa, o que você tem na cabeça? Entendeu? Isso aí, eu abaixei. Ô, cachorro. Ô, cachorro. Sai da rua, Elisa. Vá, você tá no meio da rua também. Ué, mas eu tô protegendo, vem. Helena. É uma antena. Helena. Vamos. Mãe, ajuda aqui, mãe. Mãe. Daí, Elisa, dá a mão. Quer que eu leve uma aqui? Já vai, Helena. Vem aqui. Nossa, Helena, pesada. Vamos. Chega, deixa vem aqui, aí. Elisa. Deixa aí. Vem aqui. Ela é comigo. Tá. Deixa eu ver aqui. Mas tá, tava comigo. Não entendi. Parece que você vai conseguir. Eu coloquei ela na sua. Mas deixa eu ver, consegue? Vai. Como pedalar. É que você vai pedalar, querida? Eita, o solzinho tá ardido. Não, não inventa não, Helena. Não dá certo. Como é que você vai pedalar aí? Não dá certo pedalar? Ele tá com carrapato. Coisa na pele. É, justo o Miguel que é cheio de alergia. É, aí, ó. Aqui. Achava que seria um passarinho. Olha o outro carro vindo. Helena, para aí. Miguel, para aí também. Aqui também, Helena. Né? Nós vamos entrar onde, cara? Nós vamos entrar aqui? Não, não. Agora que está lá. Tá. Tá. Casa? Ó. Lá na frente. Nós construímos uma ponte ali. Vem aqui, Helena. Ali, não vai, não. Ali tem um riozinho, né? Construímos uma ponte. Molhada agora. Não é aqui, não. Não, vem, Helena. Deixa o cachorro aí. Vamos ver se ele fica preso. Tem muito carro. Deixa aí, ficou preso.
Ele acha. Agora vai ficar aí, vai ficar aí. Baixou o tadinho. Vem, vem. Você acha que o cachorro é bobo? Já sei, eu vou levar ele até a ponta, tá? Você não vai levar nada, vamos pra frente. Ai, uma cobra morta, que nojo. Vai, Dani. Aí, pronto, ele achou uma carne seca. Aí depois ele coisa na cobra e aí vem lamber as crianças. Olha o carro. Olha o carro. Helena, Daniela, Miguel. O da sua mãe ou a minha? Olha! Olha aí, vovó! A vovó mora lá, mamãe. Eu moro lá? Tira uma foto, mãe. Mas essa casa que construiu tão rápido. Mas que belezinha, mãe, né? Que é loteamento novo? É novo. Eu cheguei aqui e não tinha nenhuma dessas casas. Tava mais nova ainda. Mas essa vista é demais. Bonito, né? Ah, é uma terapia. Levanta, Miguel! Machucou não, levanta! Que nada! Vem aqui. Vai, não vai correr não, que você vai cair também. Que lindo, né? Olha o coquinho. Vontade de sair assim, ó, e voar. Vai com o coquinho. Olha aqui. Olha que lindo. Olha o meu pátio. Só limpar. Passa a mão. Passa a mão. Ótimo. Passa a mão. Passa a mão só. Tira a terra e pronto. Vai. Essa ali pra mim tava bom. Vai andando agora. Gostosinho. Então. É pra cima que nós vamos? É. Ah, não tem só aquele pra onde. Ah, é porque eu também, né? Eu tô vendo. Ah, é bem lindo de fazer. Vim aqui soltar o drone pra descarregar a bateria dele, né? Olha o lugar gostoso de gravar, ó. Olha que delícia filmar isso aqui com drone. Olha que bonito, não? Vai lá, busca o carro então. Olha só que bonito. Eu vi o morro inteiro, mãe. Mãe. Cadê o cachorrinho? Ele sumiu? Não, olha lá, ó. Uma bonita pra lá. Segura a prole. Ah, eu tô filmando vocês, filho. Não tô filmando eles, não. Não tem nada a ver com eles. Essa parte já vai cortar, né? Fala, corta. Ai, o cachorro. Ai, que o cachorro dá uma olhada. Não, Miguel. Para de ficar passando a mão, Miguel. Depois você vai comer. Não tem nada. Aí não tem água pra lavar sua mão. Eu tenho um negócio, pai, que eu tenho um negócio com cachorro. Ele tava com duas meninas. Ele bebeu. Não, ele não tava com as meninas. Uma grande. A menina só tava andando. Vamos? Aí ele tava trazendo uma pena dele. Aí ele achou seis, né, Miguel? Pra onde será que vai aquela estrada, não? Aquela aqui, ó? É. Ai, eu vou pra vocês. Aí que tá atrás de casa essa estrada, nós já vamos nela. Atrás de casa ali. Sabe aquele terreno que você jogou a laranja? Sim. É lá que tá. Ela desce então pra lá. Uhum. E onde tá vindo? Aqui dizem que aqui, uns quilômetros ali, tem uma represa. Como é que se fala quando desce um rio? Assim? É uma cachoeira? É. Aí fica muito bonito, mas é perigoso. É só adulto mesmo. Pai, com criança é perigoso. E eu, né? Não. Você é criança. Olha nós aqui, gente. Com nossos netinhos passeando. Pega o guarda-chuva. No loteamento. Por que você que abriu trás? Aqui, já estão sendo construídas as primeiras casas. E nós demos uma saída de casa agora, mas olha o tempo como é que tá lá, tá vendo? Então a gente sai um pouco preocupado, ó. E eu precisava ir pra roça e não tá dando chance de ir lá na roça tão cedo. Aí, aí. Meu genro chegando, os menininhos dele. O Bruno tá fora de forma, hein? Não, ele tá em forma. Em forma de bola. Tá em forma de bola. Olha lá. Aí agora aqui tá a Madalena. Ai. Cássia. Sabe quem gosta muito de vocês, Cássia? É a irmã Jeanne, lá de Rio de Janeiro. Ah, um
fala muito dessas crianças lindas aqui, ó. E ela gosta muito de trem. Aí nós fizemos umas reportagens lá no trem, ela gosta. Volta pra cá, volta pra cá. Volta pra cá, Elisa. Elisa, você é muito teimosinha. Volta pra cá. Olha aqui, que visão magnífica que tem daqui. Nós estamos na entrada de um sítio. Olha que visão bonita que tem aqui, ó. Tá vendo? Minas Gerais é cheia de serras e morros. E uma mais bela do que a outra. E tem vindo uma moto para atrapalhar a minha gravação. Aqui nós estamos na entrada de uma chácara. Que por sinal é muito bonita. Tá lá embaixo a chácara. E olha só que beleza. E aqui é um loteamento e, logicamente, daqui a um tempo já não vai ter essa beleza mais, porque vão acabar com tudo, né, gente? Onde o homem chega, vocês sabem como que funciona. Um pé de hibisco e a pessoa teve a inteligência ou bom gosto de plantar essa planta aqui, que eu sei que é da família do sisal. Aqui embaixo, ó, de forma que tá até protegendo o pé de hibisco. Ninguém vai mexer com isso aqui, não, porque tem espinho na ponta. Quem que vai chegar aqui para mexer com planta que tem espinho, né? Até um espinho que uma vez, há muito tempo atrás, eu dei uma babada e toquei na ponta de um deles. Eu vou falar, não quero para um. De jeito nenhum. Olha lá como é que as crianças se sentem bem, ó. Ó. Como elas gostam. Quem que é a Elisa aí? Quem que é a Elisa das duas aí? Ah, não tem Elisa aí, não? Quem que é a Dani? A Dani não, a Helena? Quem que é a Helena? Pega a mão, quem que é a Helena? Quem que é a Elisa aí? Mas vou falar, quando quer fazer desfeita, faz mesmo, viu? Tô perguntando quem que é a Elisa, ela não tá nem aí. Olha lá, eu vou falando com você. Eu também. Olha lá. Olha. Como gosta dessa mãe. Eu vou pegar mais. Obrigada, viu? Pegar uma pra você. Até você, Miguel. Até o Miguel. Obrigado. Tá bom, tá bom. Tá bom, vamos. Tá bom, chega, chega. Miguel. Miguel. Tá bom, chega. Na verdade, gente, é o seguinte. Essa planta que eles estão pegando, não foi o camarada que plantou, não, tá bom? Essa planta aqui em Minas Gerais, todo mundo sabe que ela não é... Eu falo praga, mas me perdoe, não é praga. Ela nasce fácil, pronto. Qualquer lugar que você vai... Se você colocar, ela vai pegar fácil, fácil, fácil. Elisa, fala oi, gente. Oi, gente. Tudo bem? Tudo bem. Um beijo pra vocês. Um beijo pra vocês. Do canal do vovô. Do canal do vovô. Do vovô Cícero. Do Cícero. E da vovó Madalena. Aí faz assim, ó. Beijo. Manda um beijo pra eles. Assim, ó. Assim, ó. Assim, ó. Faz que nem o vovô fez aqui, ó. Faz. Vai fazer não? Nega linda. E o cabelo dela como é que tá já, ó. Ainda bem que meus netos são assim, graças a Deus. Um casalzinho fazendo selfie. Mantinha. Ela pegou um com você. E esse cachorrinho aqui, ó, resolveu nos acompanhar, tá sendo um problema, porque depois quando eu voltar pra casa. Oi? Traz, Elisa. Oi? Vai pôr na vovó? Tá enfeitando a vovó? Pontinho? Pontinho? Quer colocar mais? Mas a vovó, esse seu boné tá tirando todo o charme. Aí. Tem que tirar isso. Não, coloca agora. Não tira minha presilha, não. Pontinho. Dá isso aí pra mamãe, Miguel. Eu vou pegar sua mamãe, dá. Dá lá pra mamãe. Deixa eu ver, Madalena. Caiu aqui, ó. Eles enfiam de qualquer jeito, né? Cheira bem? Ela tem cheiro? Não. Tem perfume, quer dizer? Não, não tinha cheiro de nada. Gente, olha que coisa interessante. Aquele lado lá, dá pra ver que o tempo tá mais aberto. Mais aberto assim, né? Não tá sol, mas o tempo tá sem chuva pra lá. Aí você vem vindo. Vamos, Cícero. Vamos. Olha que interessante. Você vem vindo, ó. Cada vez mais fechando, ó. E nós vamos continuar passeando assim mesmo, porque ali já tá chovendo.
Mas vamos continuar passeando porque vale a pena. Onde você vai, moço? Muito lindo as fotos. Ó, olha o carro. Miguel. Miguel, vai pra beira da calçada. Vai pra beira da calçada, vai. Aqui, Miguel, vem pro canto. Não vai atrás dele não, né? Olha o carro aí, Miguel, vem pro canto aqui. Aqui tinha um canarinho, mas a Madalena não. A minha filha não viu, não filmou. Ou foi a Madalena, não sei. Alguém que estava olhando não filmou. Que é isso aqui? Que é isso aqui? Eu sou muito curioso. Ué, pedra? Tá cheio de pedra aqui. Que será que é isso, eu, hein? Sai fora, jacaré. Lá vamos nós. Não trouxe meu pau de selfie, então tem que ir na mão selfie mesmo. É. Olha que interessante, ó. Alguém jogou um saquinho de... Uns falam chup-chup, outros falam geladinho. E... Ah, não dá pra ver, né? Enroscou aqui e entrou... Ficou com água aqui, ó. Era tirar essa água daqui, né? Olha aqui, meu filho. Dá um joinha. Abaixa. Olha lá. Agora eu vou estar dando biscoito para a neta Yara. Não, espera aqui, Miguel. Olha aqui, Miguel. Dá um joinha. E o cachorrinho tá ali. Depois eu quero ver para despachar esse bichinho. Não é nosso, não. Começou a seguir a gente, ó. Já começou a mão eles, ó. Não. Não. Não deixa ele pegar na sua mão não, filho. Dá pra ele, mas não deixa ele pegar na sua mão não, tá? Joga no chão, que ele come no chão lá. Ai, o urubu teve alguma coisa. Urubu? Eu acho que é um urubu. É um pássaro que o pai falou. Cacará? Cacará? Cacará, aquele da boca grande? Ô, Daniela! Com certeza já passaram ali na nossa casa. Quando comprou o caminhão de coleta novo, eles passaram assim, ó. Caminhão novinho. Esse tem mesmo? Chegou? É, nós estamos andando pra lá, porque ali tá vindo água já, ó. Coisa, né, mãe? Sacrificaram uma árvore ali gigante. Minha filha falou que era muito grande para fazer nesse lugar um terreno para construir casa. Agora o que eu achei bonito aqui é isso aqui, ó. Olha só, subiu aqui no poste, abraçou o poste e fez como se fosse um enfeite no poste, ó. Olha lá, subiu. Através do que? Deixa eu ver se é um fio. É, aqui tem um arame farpado. Tem um arame farpado ali, ó. Ela subiu pelo arame farpado que tá ali. Dá pra ver? Olha lá, o arame farpado subiu. Fiz uma curva aqui, dando flores, inclusive. E veio. E onde o arame farpado ficou? Agora aqui já não é arame farpado ainda. Ela então. Acabou fazendo um arranjo muito bonito nesse poste. Então, presenteado foi ele, né? Ah, fusquinha azul, gente. Pessoal vindo da roça. Tem que ser mais rápido porque a chuva tá vindo. Olha, gente, nós estamos aqui de teimoso porque a chuva tá lá, ó. E tá tão bonito aquele lugar. Conforme a água vai caindo, você vê
certinho uma nuvem descendo assim, ó, se transformando em líquido, se é que eu posso fazer essa comparação, não sei se está certo. Ela estava ali, ó. Aí veio rodando, veio rodando, veio rodando. Ali começou a desaguar já, ó. Por esse motivo nós estamos indo embora. Faz o contrário, a gente se molha e vai ser ruim. Tá com criança, né? Aqui embaixo tem um capãozinho ali, que belezinha, uma matinha. Ali tem um olho d'água que eles falam, né? Aí desce para aquela garganta lá e vai embora. Mamãe, para de chover. Que visão, né? E tudo café, pessoal. Tudo café. Ó, tudo café. Aqui é chamada... Bom, a terra do café mesmo, né?